Já peguei você no flagra já, amada. As tábuas caindo pro caminho. É, aqui é bem improvisado, tudo boa bom? Boa tarde, tudo bom? Beleza? Beleza. Estamos na lida aí. Vai ter função aqui, é? A gente tá, começou já faz uns 15 dias que estão ajeitando o rancho aí. Porque vai vir muita gente aí, gente de tudo quanto é região aí. São os amigos do Amado, Chico Abelha. E eles querem novidade, então... Vamos mostrar a novidade, vamos mostrar, hein? A novidade pra eles. Pode crer. E a gente tá na lida aí, hoje vai... Os últimos retoques. E se Deus quiser, amanhã já tá tudo chegando, o pessoal. Amanhã começa a chegar os cavaleiros, caminhoneiros. Hoje começa a chegar, hoje já. Já tem gente na estrada já. Legal. A festa é uma homenagem ao Chico Vieira, um tropeiro, né? Ele é um senhor Chico Vieira, e aqui na cidade todo mundo é meio tropeiro, né? Aqui, como diz, os turistas vieram para cá, mas... continuou um pouco ainda os tropeiros, e é uma região que passa muito romeiro e virou uma tradição hoje. Você está recebendo romeiro aqui também? Então, vamos começar a receber romeiro, vai ser pousada de romeiro, e aquele que chegava e parou. Esse rancho você construiu agora, né? Foi no ano passado? Foi o ano passado eu construí, então agora estou fazendo os últimos retoques. E falta alguns detalhezinhos ainda, mas vai ficar bom ainda. Legal. Agora, esse banheiro químico aqui é só pro evento, né? É só pro evento. A gente vai fazer porque não deu tempo ainda da gente fazer. Fazer o banheiro definitivo. Eu não gosto muito desse banheiro, não. Não, ele é feio. Ele é feio. Feio e nojento. Eu falo pra tu, o caboclo da roça... É melhor no mato do que isso. Ele prefere ir no mato, atrás do taquaral, do bambuzeiro. Com certeza, é. Esse banheiro eu não sou muito chegado dele. Uma vez eu entrei dentro dele e eu não consegui nem sair, porque a gente é meio tonto, o louco, amado. Meio caipira do mato, ficou bêbado eu com o cheiro lá. Eu fiquei lá dentro, lá, falei, puxa vida, esse negócio aqui parece que não é, como dizer, não é de acordo com aquilo. Legal. Que a gente necessita, não. Ô amado, eu vim mais cedo, né? Ou você tá trabalhando, você tá dando os retoques, eu não quero trabalhar, eu não quero atrapalhar. Não, pode ficar cegado. Mas é que eu pensei que já tinha gente aqui não, hoje. Vai chegar de noite, Vai chegar de noite. De noite, amanhã vai estar cheio de gente aí. Beleza, então. Amanhã começa a chegar visitante, parente, e tropeiro, cavaleiro. Hoje à noite eles já chegam. Hoje à noite já chega. Eles vão chegar tudo meio cansadão também. Então amanhã eu apareço aqui, então, aparece mais cedo, assim, pessoal... 8 horas. E eu até, inclusive, eles, todos eles, escuta, o Chico Abelha vai estar lá. Conhece. Então eu falei, pô, o Chico Abelha, onde você vai, ele... Abelha voa, ela vai onde tem flor. Eu falei, vai onde tem doce, né? Tem que atrair a besta, senão ela vem. Eu teve uns amigos meus que chegou aqui e falou, eu falo pro Chico Abelha que eu mandei um abraço pra ele. Eu falei, chega, fala pro Chico Abelha que eu mandei um abraço pra ele. Eu falei, tá bom demais. Legal, amanhã nós aparece. Vai estar aí, vai estar todo mundo aí reunindo aí. Beleza, e então. E eu tô fazendo um negócio aqui, inventando. Vai lá, eu vou acompanhando. Pode só pegar umas cenas aí, então. Falou. Sabe que canja de galinha não faz mal pra ninguém, né? Ah, vai ser canja? Não, faz de qualquer jeito aqui. O que é que o Cacildo vai fazer pra nós, Cacildo? O que vai ser? Vai mandioca frita. Vou fazer mandioca frita e frango refogado mesmo. Opa. Refogado. Então, mas hoje é os preparativos ainda pra festa, né? Preparativo, é porque normalmente o pessoal de ontem pra cá já começou. E o pessoal começa a chegar hoje para a festa do dia de amanhã. Então tá, hoje todo mundo está se preparando, seus cavalos, seus arreios, suas traias. E já estão, há muitos dias estão na estrada já. Amado, vai ter breganha, leilão? Não. Vai aqui, hoje por enquanto vai ser, é só festivo mesmo, cantoria, show, e contador de causa, história e comida. Mas é difícil alguém não breganhar, né? Aqui, não, né? Mas é difícil porque não, na verdade a cabeça das pessoas hoje, eles querem vir para mostrar seu cavalinho, seu arreio. Sei. E beber uma cervejinha e compartilhar com a gente. Aqui. Vamos ver na hora. Reúne todos os companheiros, né? Vamos ver na hora.
Olha lá, Cassino, já mergulhou o frango. Eu vou decorar lá hoje. Vai decorar com o que, amado? Ah, pilão, uma coisa lá. Ah, tá. Olha o pilãozinho. Esse aí é da onde, amado? Esse eu mandei fazer. Guatambu. De Guatambu? É. Aí, aí, tá até cantando, né? É, ó. Guatambu. Esse é de Guatambu. Eu não tô tralhado pra fazer isso daqui, mas mais tarde eu já vou estar um pouco mais tralhado, sabe? É por favor. Por favor. Fica mais de acordo, né? Mais de acordo. Aí mais tarde nem volta tudo de novo. Tá bom. Faz tudo de novo. É. Bonitinho esse pilão. É, olha que assim, coisa linda. E é pesado esse, né? Lá, o cara trouxe pra mim aqui. Eu falei, opa, vamos lá. Você comprou ou não? Comprei. Pode falar quanto você pagou? Eu não vou falar. Não vai falar, né? Negociante bom não fala, né? Escapou. E amado. Essa é a pior parte, né? A pior parte. Limpar. Oi, amor. Vem ajudar a vovó a limpar o frango, vem. Ele pode aparecer? Pode. Pode? Pode. Pra filmar ele, cabo arrado aí. Pode. Só ele. A mãe não quer. Como você chama? Como é o seu nome? Você não fala. Você não fala ainda, né? Não, ele quer pegar a câmera. Quer pegar a câmera. Todo mundo quer pegar a câmera, né? Olha lá, olha você lá, olha lá, olha lá. Olha você lá. Tá vendo? Fala, papai. Tá vendo isso aqui? Papai. Eita. Papai, nada. Mamãe. Mamãe. Como é o nome dele? Ângelo. Ângelo. Mamãe. Oi. Mamãe. Ai, para de ser bravo, menino. Ei. E é bravo, hein? Essa é uma das vacas das menores do Brasil hoje. Como é que chama essa vaca? Essa vaca, na verdade, é uma raça, um Jersey. E ele, talvez, ele foi, não sei de modificado, onde, modificado, será? Modificado, e ela dá 70, 80 centímetros. Essa bezerra aqui, por exemplo, ela vai fazer um ano. Ela é uma novilha. Olha o tamanho dela. Olha o tamanho dela. E gente, a primeira cria dela... Parece bezerra, né? Parece bezerra, e a novilha. É. Esse daqui é o filho daquela outra pintada ali. Uhum. Aquela ali, hoje, né, tirou 8 litros de leite dela. Ela é vovozinha já, uhum, e dá leite pra danar, e mansa. E eu tenho o menor boi do Brasil também, tá aqui. E o maior tá ali também. Mas escuta, você cruza com essa raça só, tá, né? Porque senão... Olha lá, agora ficou, o búfalo vai sair ali, então, né? Agora dá certo lá. É já que eu pego ele lá. Não, mas vamos terminar de conversar. Então, daí tem um mini boi que tá lá embaixo, uhum, que é o pai de... Mas esse outro boi, ele não cruza não, com ela? Não, ele é castrado. Ah, ele é castrado. Castrado. Mas se não, daria pra cruzar, ele certo? Ele cruza também. Cruza também? Cruza também. Você não pode deixar. Por que você resolveu pegar essa mini vaca? Porque eu tinha, antigamente eu mexia com mini fazenda, né? Depois eu dei uma parada e agora eu achei o lugar certo. Então eu acredito que, não vou dizer que eu vou fazer aquele baita volume. É mais só pra distrair mesmo. Uhum. Eu não vou colocar 50, 100 cabeça não. É meia dúzia só. Só para lazer. Para lazer e para tirar um leitinho, é um leitinho também, um leitinho, né? Um leitinho, um leitinho. Você faz o que com leite? Eu faço queijo, dou para os cachorros, dou para o vizinho. Eu falo para a turma assim, aqui nem... Né? Acabou que chega aí, precisa de 1 litro de leite, nem né? Dá 2, dá 3 litros para ele já. E ela é mansa? Mansinha, é uma carneirinha. Pelo que eu vi, ela parece é mansa mesmo, né? Ah, o búfalo vai sair agora. Lá, vamos lá, vamos lá pegar ele. Lá. Será que ele viu você? Ele vem vindo ou não? Ele tá com a corda, amado? É que eu coloquei a corda nele, porque eu ia pegar ele pra mim colocar eu preciso colocar uma argola nele pra ele obedecer todos os meus... Comandos. O comando. E ele quebrou a argola dele, porque ele talvez, ele, no nariz dele, deve ter alguma coisa que ele delata o anel dele, sabe? Já é 3 anel que eu coloco nele. Ah, mas que ele delata na hora que você vai colocar, não, daí ele contrai e sai, né? Não, não é que sai, não. Ele, com o tempo, ele... Ele desgasta o anel. Ah, desgasta o anel. Ah, agora ele tá tomando banho na lama lá. Oh, delícia. Esse que tá numa boa, viu? Ele gosta do...
Você que tá numa boa, Bufalão, viu? E vamos agora ver o menor boi também, que é da região. É da mesma raça? Da mesma raça. Esse, só que ele já saiu com... Tô filmando. Ele é um tipo de um Jersey com holandês, sabe? Ah, é? Mas misturou então? É Jersey Holândia. Será que misturou? É, deve ser. E ele não é bravo? É nada, tudo assim. Tem até medo, né? Se ele correr atrás de você, você corre atrás dele. É, entendi. Tem o que aí, Cassiano? Cheiro verde, alho, cebola. Deve ter pimenta do reino também? Com certeza. Aí você botou um pouco mais de alho picado, né? Isso, um pouco mais, acrescenta mais alho picado. Dora bem a cebola. Uhum. E aí joga isso aí lá dentro. Joga isso aqui lá dentro e vai apurando ele. Você lavou o frango? Lavei. Mas você lava com limão ou não? Lavo com vinagre. Eu passo vinagre. Quando eu não tenho limão, põe o vinagre. Então é pra tirar o gosto forte, é isso? Isso. E tira mesmo? Tira. É. Você não pode descuidar pra não queimar muito a cebola, porque senão fica muito preta a carne. É, então. Fica amarelinha, ela fica preta. Pois é. Eu tava vendo mesmo que ele já tava começando a queimar, né? Mas um pouquinho queimado é bom, né? É, pelo menos dá uma corzinha mais... Mas não precisa, porque é frango caipira, né? É só esperar um pouco. E você não dora o alho, então? Você não joga o alho lá, né? Você joga não, junto com o frango. Eu jogo junto com o frango. Eu só adoro a cebola. Se eu pôr o alho, vai queimar o alho, a cebola não. É, o alho ele queima mais depressa, né? É, queima mais, bem mais rápido. Esse cheirinho de cebola queimadinha é uma delícia, hein? Vai longe, né? Vai. Daí depois você mistura a mandioca com o frango, é isso? Não, faço a parte. Faz a parte. É isso. Então não é frango atolado. Não. É, mandioca pra mim é só na carne de vaca. Sim. Aí fica barreado, né? É. Mas o Cacildo tinha 4 frangos. Você fez só 2? Eu fiz só 2. Os outros vai ser pra janta? O que, que é? É, eu deixo pra mais tarde, né? Se chegar tá. Mais gente. Aí você faz? Faço na hora, é. É mais gostoso na hora, você acha? Ah, eu acho. É. Já mas... corto, deixo tudo arrumadinho. Mas frango caipira, quanto mais cozinhar, melhor, né? Você deixa muito também, aí derrete. Aí solta tudo, desmancha tudo. É, porque esse tá muito novo, né? Ele é novo, é. É. Aí depois você vai cozinhar. Agora só vou dar uma refogadinha. Uma refogada, aí eu ponho a tampa. E põe água. Isso. Quantas horas? Uma hora no mínimo. Não vai uma hora. Não vai uma hora? Não, porque isso aqui é frango novo. Franguinho novo. Mas não tá na pressão, não vai botar na pressão. Vou pôr na pressão. Ah, no tá. No mínimo meia hora. Tá. Meia hora, aí eu tiro, vejo vê como que é tá. Que tá. Ah, na pressão eu até entendo, é. Aham. Aí dá. Legal. Ah, não é? Eu pensei que você ia botar muito mais água. Não. Você nem cobre ele, né? Não, porque ela já solta a água, né? Ah, vai soltar. Aí, conforme ela vai sumindo a água, eu vou pondo de pouco em pouco pra dar cor nela. Tá. Você bota um colorau aí também, não? Não, eu não gosto de colorau no frango caipira. Não? Porque daí tira o gosto dele. Você sente gosto no colorau? Eu vejo mais cor do que gosto. É, então dá cor e... E aí já te pensa que tá com gosto, é, né? É, exatamente. Agora meia hora aí. Meia hora cozinhando. Daqui a pouco eu tiro pra me ver como que tá o cozimento. Uhum, legal. Ô, mas você tem uns peixes secando ali?
É, de vez em quando eu boto uns peixes ali. Bom, mas você pegou aqui no rio? É, tudo no rio. Tava cheio. É que o pessoal chega aqui, ele quer tirar gosto, eu falo assim, vira lá, meu. Eu vou ficar fritando peixe pra ninguém, não. Então eu tempero ele e deixo no fumeiro ali. Tempero com o quê? A linguiça já comeram tudo. A linguiça vai primeiro, porque, né? Você coloca, esse dia atrás o caboclo chegou aqui, ele começou a pegar a linguiça ali, comer linguiça, não parava mais. Eu falei, ô parceiro, aqui é pra enfeites aí, não é pra... pra enfeites. Mas o que você bota nesse peixe? Não, só eu sal? Ponho alho e sal. Alho e sal. É, alho e sal. E aí ele fica um peixe, você pode comer ele do jeito que tá ali, ó. Ah, dá pra comer assim? É, ele é gostoso. Mas deve estar salgado pra caramba, né? Não dá nada, então dá o ponto certo. É? É. Ah, porque fica aí no fumeiro, ele vai secando, ele, né? Vai secando, só que fica uma coisa diferente. Que peixe que dá aqui nesse rio? Olha, tem a parapitinga, parapitanga, piaba, tem o dourado. E tem uma peixada esquisita aí que nem eu sei o que é. Será que é peixe diferente que trouxeram e aí vai soltando, tem, né? Tem tambiú, lambari. Esse daqui é aqueles mais miudinhos que eu coloco aí, mas esse dia atrás eu coloquei uns peixes aí. Aí já apareceu, começou a aparecer gataiada aí, rapaz. Tava dando trabalho. Ah, esse que eu... Ele vinha, à noite eu vi os barulhos, ele vinha correndo. Aí eu ouvi que tinha gato pulando aí pra todo lado pra tirar peixe. Agora é pra tá bom, né? Pela cor, você já vê, né? Deixa eu ver. Esse aqui tá mole. Como eu misturei... Vai lá atrás do voo, vai. Dá um pedaço pro Chico. Não, agora não. Ô Chico, você eu vou tem esperar. Que comer, você tem que comer um pedaço aqui pra ver se tá bom. Não, eu vou comer, mas na hora que todo mundo for comer. Aí eu dou a câmera na sua mão, você filma eu. Deixa eu falar pro pessoal o seguinte. Frango caipira, você sabe que na verdade... A gente falar assim, tem coisa que é meio chato você falar. Mas se você for dar frango caipira pra todo mundo que chega, você não vence. Porque nem fica tratando dele um ano. Não, não, é muito mais caro. É muito caro, não é? E não é que a gente seja miserável. E ele dá menos carne, né? E não é, porque um dia chegou um rapaz aqui, ele começou a comer frango, ele comeu um frango inteiro, sabe? O quê? Aí eu falei pra ele assim, você sabe, eu acho que você é um pouco esganado. Sabe o que ele falou? Você que é miserável. Não, mas o frango caipira, ele é pouca não, carne. Não, até falar assim é meio chato, mas é verdade. A gente cria ele, viu? É. O frango caipira, você prepara uma franga, por exemplo, ela vai 8 meses pra começar a botar. Aí ela começa a botar, ela bota um dia sim, um dia não e tal, isso aquilo, pra você como de acumular uma dúzia, duas dúzias de ovo. Aí você vai 2, 3 meses. Daí o que que acontece? Ela começa a chocar, vai mais 21 dias. Aí nasce os pintinhos, você tem que estar vigiando ele até uns 2 meses. É lagarto, é gavião, é cachorro. É cachorro, é tudo. É. Aí é chuva, é tempestade. Uma vez deu uma chuva, matou 40 franguinhos meu, rapaz. Nossa. Aí eu recuperei uns 20, sabe? Eu falei, tá vendo? Aí a gente vai vender um frango, fala que é 50 conto, o cara fala que é chamarinho de ladrão. Não, mas é barato ainda. Agora o cara chega na casa da gente, eu adoro frango caipira. Eu falei, eu também adoro, mas você quer criar? Não quer. O cara da roça, ele faz isso, porque se ele não fizer isso, ele não tem outra atividade. É que nem o cara tem pasto na roça, que nem eu tenho aqui. Se eu não tiver vaca de leite e tiver um gado, eu vou fazer o quê? Plantar? Hoje é uma raridade, ninguém quer plantar mais. Aqui tá batendo o porco do mato também, não? O porco do mato aqui, se você planta uma lavoura de uma roça de mandioca e milho aí, ele vem e destrói tudo. Você pode matar e, como diz aquele ditado, agora, como diz aquele ditado, o cara que tem uma espingarda, ele não consegue comprar munição. Que não, o governo ele liberou as armas, mas munição não. Agora a burocracia que é pro cara ter. Então tá todo mundo naquela base. Vai voltar o tempo do estilingue de novo. Ô amado, mas o preço do frango, que é alto, tem que colocar aí que é uma comida saudável. Ele é uma comida saudável. O que você economiza, que gasta mais na comida, você economiza no remédio. No remédio, porque na verdade hoje, eu falo para as pessoas, tudo que acontece no mundo hoje, e as doenças que vêm hoje são a alimentação. Porque os agrotóxicos hoje em dia, tudo quanto é tipo de droga eles colocam nas plantas. Por exemplo, antigamente,
As pessoas vendiam boi, vendiam uma vaca doente pro matador. Ou vendia para aqueles caras que é linguiceiro, sabe? Sei. E ele tacava no açougue. Hoje a fiscalização tá melhor. É, mas o tanto de remédio que tem que botar na carne, é vacina disso. É aquilo. Então, mas só que antigamente ainda era pior. Você acha que era pior? A pessoa aplicava 4, 5 tipos de remédio para curar uma vaca que tinha anemia. Não, a anemia não cura. Ela tem que ser sacrificada e queimada. É triste. Então é duro você contar essas coisas hoje. Só que eu falo para as pessoas hoje em dia, nós estamos vivendo nos dias que o dinheiro, ele dominou a mente das pessoas desde o princípio do mundo. Pois é. Bom, vamos mudar de assunto então, que esse frango aqui tá mais bonito que nossa conversa, né? O frango tá mais apetitoso. E agora, Cacilda, agora fica um tempo aí? Fica um tempo cozinhando, só vou jogar o cheiro verde que eu tenho ali. Já tá praticamente já bom. Tá já. Quase bom. Tá quase bom. Tá. Maciar só um pouquinho. Só mais um pouquinho. Você tem cheiro verde aqui? Eu tenho aqui só manjericão. Cebolinha, é. Cebolinha e manjericão. É. Esse é o seu cheiro verde. É. Cadê a cebolinha? Tá do outro lado lá, ó. Oi. Quando eu ficar mais velho, eu quero sombra e água fresca, mas a árvore tá pequena ainda. Ué, mas você vai viver muito ainda, rapaz. Eu quero viver 100 anos e no primeiro ano eu quero que Deus me leve, eu já, sabe? E no eu quero fazer... No viu? 101? Viu? Eu tô programando agora um aniversário meu. Eu quero matar 2 boi. Eu quero matar umas 20, 30 leituas, mais ou menos. Uns 100 frangos, caipiras. Mas vai ser a festa caipira mesmo, no meu Nossa aniversário. Senhora. Quero chamar umas duplas sertanejas, mas eu quero fazer a coisa linda mesmo. Mas o dia que eu fizer 100 anos, sabe? Mas vai demorar então. Não, mas eu não tenho pressa. Ela já pegou a cebolinha lá, né? Ah, e aqui, vamos mostrar aqui. Lá. A hortinha. Hortinha não, os canteiros. Vou buscar a faca lá. Ah, não cortou ainda? Cacilda. Ela cortou com a mão, não foi? Ela já pegou. Não, não precisa não, amado. Ela já cortou, amado. Já cortei aqui. Não, não precisa fazer cena, não. É ele que quer fazer. É ele. Não precisa, não. Nós já mostramos a cebolinha já agora. Já mostramos a cebolinha. Agora eu vou botar você cortando, mostrar você cortando. Ele quer mostrar tudo. O manjericão daí também? Tá. Pra juntar. Olha, eu gosto muito de manjericão. Deve dar um sabor especial no frango, né? Dá. Você falou cheiro verde, eu pensei que era cebolinha e salsinha, né? Eu gosto muito de salsinha, mas tô sem ela aqui, ela é safadinha pra pegar, viu? É, ela precisa de um cuidadozinho, né? É. Não dá pra largar muitos dias. Não dá, e como eu não tô aqui, aí você morre, né? É. Você gosta do frango caipira mais durinho, assim, que tem que mastigar ou mais molinho? Ah, eu gosto mais molinho. Eu também. Às vezes a gente vai comer nos lugares. Tá duro. A pessoa fala, nossa, que delícia. Eu falo, nossa, não consigo nem mastigar, gente. Ai, essa mandioca não é daqui não, né? Essa mandioca lá do Baixão Vaz. Ah, do Baixão Vaz? Ah, que legal. Eu fui lá e me deu umas raízes. Será que amanhã ele vem aqui? Acho que vem. É? Daniel, ah. Vamos dar um abraço nele amanhã, então. É. Falando na orelha da gente, a gente levanta 4 horas da madrugada, o cara trabalha 2 horas falando na cabeça da gente. Olha, Júlio. Uma Júlia aqui. Aí, dona Cacilda, tá pronta já? Pronto já tá almoço? Pronta, pode comer? Opa, tá servido. Então vou pedir pro... O seu Mato vai comer agora ou não? Tá bom. Não, todo tá mundo bom. Já vai almoçar. Não, vamos almoçar. Assim, aqui, ó. Não, mas eu quero que alguém filme eu vou pedir pra você filmar, então. Ah, pera pra menina ali, ela filma. Filma. Não, mas ela ele, tá comendo, ela tá comendo. Você vai comer, irmão? Não, vai esperar. Ah, então vai, filma eu, vai. O que eu tenho que fazer aqui? Vocês têm que olhar eu se aparece na câmera aí. Tem que virar aqui ou não? Não tem que virar nada. É não, só... deixa eu vou fazendo aqui. Aí eu vou entrevistar você, viu? Você vai entrevistar eu? É. Chico, você vai experimentar comigo e vai dizer pro pessoal se tá bom. Com o certeza. O pessoal que tá chegando aí... Por enquanto é um franguinho caipira, uma mandioquinha frita aqui, ó. E a gente vai botar o Chico aqui, que é um dos homens que é... Ele é, faz parte do YouTube, do povo da região. Ó, mano, vou contratar você pra segurar a câmera pra mim, viu? Só que você tem que deixar eu falar também. Você fala pra caramba, né?
Então, vai comendo aí, vai falando aí, meu. Vou escolher um pedacinho aqui. Vai, vai escolher. Vocês viram que eu peguei primeiro mandioca, isso aqui deve estar uma delícia, né? Tá uma delícia. Essa mandioca é colhida aqui mesmo, viu? Mandioca do seu Tião Vaz. É. Delícia. Nossa, que maluco. Gente, aqui eu como pouco, viu? Pessoal que me acompanha. Ali tá, tá a Júlia, tá a Valéria. Então o pessoal que tá chegando agora, já tá, cada um tá com seu prato, porque eles comem logo, porque eles vão comendo, porque senão chega o pessoal e depois come tudo. Acaba, né? Então quem chegar vai comendo. A mandioca tá maravilhosa. Agora é experimentar o frango, né? Tá vendo? Ó o Chico. Esse é o Chico Avelha, hein? Tá bom. É o homem que manda na região aqui do Vale do Paraíba. O tempero tá beleza. Macio. Delícia. Bom, agora você pode comer, amado. Rancho do Amado. Rancho do Amado, São Francisco Xavier. Venha conhecer o Rancho do Amado. Qual é o telefone aqui, amado? Que é 997-32-1456. YouTube. Entra 012. Lá, Chico Abelha, que nós estamos na área. 012. 012. Isso aí tá bom pra entrevistador, viu? Filma a netinha aí, falando, né? Aqui é a Júlia, que ela futuramente ela que vai cuidar do rancho aqui. Ah, é? Que a hora que o vô estiver meio capengando, ela que vai segurar a onda aqui. Tem mais o Tutuzinho. Tem mais dois. Tem mais dois. Mas você gosta daqui? Tem um que é neto do Tiririca aqui também, que vai vir cuidar do rancho. E daqui uns dias nós estamos tudo reunidos aqui. Que o velhinho aqui tá meio judiado já. Você não falou que vai chegar nos 100 anos, amado? Não, eu quero chegar nos 100 anos, mas então, eu não tenho pressa. Vai estar 37 ainda, não, né? Mas o aniversário meu, quando 35. Eu fizer 100 anos, você vai a maior festa da região do Vale do Paraíba. Você vai estar de pé ou você vai estar sentado? Não, vou estar em pé. Ah, bom. Porque 100 anos sentado na cama não adianta, de né? De jeito nenhum. Ó, Marcos, se quiser entrevistar, vai entrevistando. Ó, aqui tá chegando mais um agora aqui, que é o Fala Fino, vai comer também, porque senão a turma vem, chega e come tudo. Vamos comer, que senão... Não, Cristiano, ele roubou a câmera da minha mão. Já era. Agora você vai ver. Agora eu vou ver. Em breve é breganha aí, hein? Em breve é breganha. Aqui tá a Valéria, o Tituzinho, que futuramente ele que vai cuidar daqui, ele vai ser domador, vai ter que domar uns burros bravos que eu tô acabando de criar aqui no pasto aqui. E ele vai ser o peão. Eu vi no prato do Cristiano e falei, ué, mãe, por que, viu? Que não tem? Ô Chico, depois você na hora de editar ali, você vai cortando alguma bobeira. Eu falei, tem um netinho ali que ele vai ser domador de burro bravo, sabe? E ele tá pequenininho, mas os burros tá pequenininho também, sabe? Mas ele é bravo esse netinho seu, viu? É. Danadinho. Aí o pessoal, na hora do almoço ninguém para pra conversar, não para nada, eles querem comer, ó. Ó, gente, eu não tinha visto arroz. Olha lá, só aqui. Tá bom também, viu, Cacilda? Não, arroz feito fogão de lenha. Eu vi no prato do outro e falei, por que que no meu não tem? Ô meu, já tô com o saco cheio de segurar essa porra aqui, sabe? Tô pensando se você tá gostando? É. Agora a cozinheira vai comer, né, Cacilda? Vou comer um pouquinho. Mas você já experimentou ou não? Já experimentei. Tá bom, tá do seu gosto? Tá, tá no meu gosto. Agora nós vamos almoçar. Meu Chico, vai montar uns 3 vídeos, viu? Por enquanto só tá dando um. Não, mas amanhã... Amanhã, depois... Olha, nós estamos fazendo aqui hoje, nós estamos no sábado, dia 2, dia de finado. Nós já visitamos lá os mortos, lá os parentescos. Você visita mesmo? É, nós visitamos, inclusive a gente pede uma oração para todos eles no dia de hoje, que é mais ou menos assim, Senhor, ó Deus Todo-Poderoso, que tenha compaixão de nós, perdoe de todos os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. E por todos os irmãos e irmãs que morreram, na esperança da ressurreição, acolhei junto da luz da vossa face. Senhor, lembrai dos vossos filhos. Senhor, dissestes a vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhais para o nosso pecado, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-nos segundo o vosso desejo, com a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai, o Filho e o Espírito Santo, assim seja. Amém. Amém. Que a bênção de Deus, Pai Todo-Poderoso, proteja todos nós. Assim seja. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, assim amém. Seja. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. E precisa acompanhar mesmo, que o negócio tá bravo. Alô, amado.
senhora, que ela é uma das coisas principais, que ela é a protetora dos cavaleiros, é a Nossa Senhora Aparecida, que ela protege, aparece todas as horas de perigo, onde a gente estiver, que Deus, Nosso Senhor Jesus Cristo, colocou ela na vida de muitos tropeiros, cavaleiros, caminhoneiros, e amanhã, hoje é o dia 2, dia de finados, e amanhã o pessoal dos cavaleiros estão chegando, e eles são muito devotos de Nossa Senhora. Então a gente está aqui colocando ela, o pessoal homenagear ela e agradecer pelo dia. Isso aí. E que ela vai estar presente, iluminando com seu manto luminoso todos os que estão chegando, aqueles que não puderam vir e aqueles que vão estar aqui presentes, junto com no Rancho do Amado aqui, Chico Abelha. Legal. E toda a galera do Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira. E Sul de Minas. Sul de Minas. Legal. Vamos lá. Ô Amado. Não, não tem uns cavaleiros que são crente evangélico? Tem nada. Não? A maioria não tem nenhum. Você não conhece nenhum? Nenhum. Eu vou perguntar lá pro seu filho depois se ele conhece algum. Não conhece, não. É tudo, não é não. Ele não é chegado nessas coisas. Que coisa você fala? Ele não é nessas coisas, ele não sei, cada um tem uma crença, eu não... Então, mas é isso que eu penso. Todo mundo que fala em nome de Jesus, em nome de um santo, porque nós... Sim, mas é que na verdade, os crentes não acreditam em imagem, né? Na verdade é o seguinte, o católico, ele tem que respeitar a imagem, não precisa adorar, é respeitar. Como eu respeito você ou outra pessoa que chegar aqui na hora, então aquilo que a gente fala para as pessoas, ele tem que ter uma cultura diferente, os padres, os pastores, por exemplo, eles têm que unificar e usar essas palavras. Pra juntar, né? Pra juntar. Nada de um criticar o outro. Então, é que eu estou dizendo, as pessoas hoje em dia, eles, pra se sentir bem hoje em dia, ele tem que estar atrapalhando a oposição hoje em dia. Pois é. Por isso que o governo nosso nunca dá certo, por causa da oposição. Então, aquilo que eu falo, a religião é a mesma coisa. Oh, não precisa criticar, não acredita, não fala nada, fica quieto. Respeita. Hoje, né? Nós pecamos por pensamento, palavras e omissões. Pô, desde o princípio do mundo está assim. Então, o povo hoje em dia, ele peca por pensamento, palavras e omissões. Fica quieto. A boca hoje em dia, ela, como diz aqui, está condenando muita gente hoje em dia. Por quê? Essas redes sociais hoje em dia, o que acontece? Hoje, notícia ruim dá lucro para todo mundo. A notícia boa, ela dá 30%. A notícia ruim dá 100%. É, vai. Então, tá. Por isso que o país nosso, Jesus Cristo, está magoado com as pessoas por causa disso. Então vamos fazer diferente, né? Vamos fazer diferente, vamos mudar. Muda. Muda tudo, pô. Vamos lá, vamos inventar as coisas, vamos mudar. Eu vivo nesse mundo aqui com a minha fé, a sabedoria e trabalho. Eu estou vivendo e vivendo bem. Não existe crise hoje para quem tem fé e sabedoria. Se você não tem, pede para Deus, porque mesmo que você fazer qualquer coisa, você vende, tem gente que hoje ele vende sorvete, vende banana, hoje em dia ele está melhor do que empresário. É. Então, eu fiz isso na vida. Vende banana assim, não precisa pagar imposto, né? Não, é que eu estou falando, eu vivo disso. Eu já cheguei a ver, trocar uma galinha, trocar um pacote de arroz. Hoje eu estou talvez uma pessoa bem sucedida, mas na verdade o que eu já passei também já ralou, serve de experiência. Claro, claro. Que hoje eu falo para as turmas hoje em dia, você nunca pode ser reclamar. Você tem que ser otimista, não ser arrogante, mas otimista sim. E eu sou otimista, arrogante eu não sou. Tem gente que fala, ô, fulano não é metido, ele subiu, não. Eu sou simplão, senhor. Onde tiver arroz e farinha pra mim, café com farinha, eu me dou bem. Tá alimentado. Olha lá, ficou bonito a senta ali, ó. Ficou legal. Ô, Amado, eu vi que você tem um moedor de quirera ali, mas... Eu vou lá, vou moer a quirera. Mas você não tem galinha? Tem galinha, sim. Cadê? A galinha tá... Eu nem matei uma agora há pouco, cara. A galinha nós já comemos, então, né? Não, tem, eu trato dos passarinhos. É os passarinhos. É dos passarinhos. Não, porque eu tô sentindo falta de galinha, que da outra vez tinha, e cachorro, né? Você não, tá... o cachorro morreu, mas ele ficou muito velho. Ele morreu de velho. Você tá procurando outro, mas não? Não, foi de... Não, eu quero arrumar um agora. Mas é pra ele ficar aqui com o banheiro meu aqui, sabe? É, você fica... Porque aqui, de vez em quando, aparece um bicho, ele tem que dar um alarme. E aqui eu fico meio sozinhão aqui. Mas a gente...
coloca nas mãos de Deus e tudo dá certo. Ah, mas eu também acho. Melhor proteção vamos, é Deus. Vamos na lida aí que nós vamos chegar lá. Aqui a gente tem a mangueira nossa aqui, que a gente tirou leite, porque não é grande o mangueiro, porque a vaca é pequenininha também. Não precisa ser grande, não precisa ser grande. Eu quero ver se amanhã aqui eu venho. Tem o tambor aqui de farelo. Tem o tambor de farelo. Eu dou um capinzinho pra eles também aí, dou um tratinho, sabe? Porque eu não dependo muito de leite, sabe? Eu tiro só pro gasto. E eu gosto de tirar leite. Eu levanto em dia 2 horas da madrugada pra tirar leite, mas da geladeira, sabe? Agora chega de manhã cedo, eu tenho uma moedinha aqui que eu moio, eu moo uma colherinha aqui pra dar pros passarinhos. Então eu improvisei aqui umas coisinhas aqui, ó. Ah, olha só. É aqui, aqui. Então aqui, por exemplo, aqui, tá vendo? Aí eu vou aqui, ó. Ó. Qualquer criança moe. Muito legal. De manhã cedo, quando eu estou aqui, eu chego aqui na moendinha aqui, já começo a moer, os passarinhos já vêm tudo, só até no meu chapéu. Só no barulho, né? Na cabeça, vem, então eu tenho que tocar eles. Cadê os passarinhos? Essa hora eles não vêm? Essa hora eu já tratei deles. Você joga ali embaixo? De manhã cedo, 6 horas, 5 e meia, estão tudo aqui. Ah, eu vou ver se amanhã eu chego cedinho aqui, então. Sim, 6 horas está tudo aí. Vou ver se eu chego 6 horas aqui. Ele é como diz aquele tado, eu acordo, eu deito com as galinhas e levanto com as galinhas. É. Agora hoje a turma chegaram aqui, por causa de ter uma festinha aí, tinha um punhadinho de galinha, nem matemos tudo pra turma comer. Já tá no papo. Agora semana que vem tem que estar... Ô Amado, você sabe quando que eu sei que vai clarear? Se tá escuro, passarinho. Né? É, o passarinho ele avisa. E o jacu. O jacu dá aquele voo. Aqui é a mesma coisa. Aqui é a mesma coisa. Ô, dona Cacilda, hein? Tá em forma, hein? Ela sobe cerca, trepa cerca, pula cerca. Eu falo pra tudo, eu ando por uma cerca do tempo pra cá porque eu tenho preguiça de abrir a porteira. Ah, mas aí eu também, essa cerca eu pulo também. Preguiça. É, tá varrendo a baia aqui. Ô dona Cacilda, vai ter o que aqui nesse lugar? Eu vou vender sorvete. Ah, será que vai vender? Vou vender sorvete. Ah, bom. Água, sorvete. Tá certo. Eu tô querendo pôr aqui, Chico Verão, uma barraca do beijo. Já viu falar aquela festinha que antigamente? Ah, mas isso aí era no tempo que o povo era mais recatado. Era mais recatado, mas hoje não, não precisa mais disso. Mas sabe o que eu vou pôr aqui? Uma vaca pro cara beijar. Aí dá um prêmio, né? Quem beijar a vaca, ganha um litro de leite. O búfalo. Ganha um litro de leite. Não, quem beijar o búfalo, eu dou uma latinha de cerveja. E seja bom pra correr, porque a hora que ele... Não, esse búfalo é bom. Se ele não achar graça... Se ele não achar graça, né? Você viu lá na cerca, depois a gente... Ô Amado, eu vou chegando então, amanhã eu saio... Vai lá amanhã, eu 6 tô aguardando horas, você tirar o leite. Tirar o leite, aí nem já bebe o leite. Já. Eu quero ver se é verdade se tira leite. Tira leite aqui, rapaz. É. As vacas vêm aqui no Mangueirinho, não? Vem na hora, ela vem sozinha. Vem sozinha. Vem sozinha. Quantos que tá dando leite? É uma só? Não, é, a gente tira só o que nós gasta, uns 4, 5 litros aí, mas se for tirar, tira uns 15 litros. Tá, mas quantos que estão dando leite? Duas vaquinhas, mini vacas. Duas mini vacas. É, porque tem um outro sítio que a gente mexe lá, que o filho tá tirando leite lá, lá já é, já vive do leite, aqui não. Aqui não. Aqui nós não vivemos do leite não, aqui nem tira o leite porque senão a vaquinha é capaz senão de ela ficar. Senão o bezerro vai engordar bezerro, demais, né? Dá dor de barriga no bezerro. É, legal, mano. Falou, até amanhã. Falou, então. Até amanhã então, valeu. Falou, Chico. Até amanhã. Até amanhã. Falou, Chico. Até amanhã, Chico, 6 horas tirando leite no mangueiro do Rancho do Amado, hein? É isso aí. Thank you.
Rodrigão. Valeu, uma salva de palmas, seu Joaquim. Padre, desde já, muito obrigado. Deus que abençoe com essa bênção que o senhor vai dar para nós. Muito obrigado pelo apoio que o senhor dá para toda a nossa comunidade. Bom dia a todos e a todas. É uma alegria muito grande de poder participar da terceira cavalgada aí do Chico Vieira. Pode chamar ele, Chico Vieira. Chico Vieira. Que é o Vieirinha, o Rodrigo, desde que eu cheguei na paróquia, ele com toda a sua família, com seu Chiquinho Vieira, a gente tem um carinho muito grande. E essa terceira cavalgada, eu tenho a alegria de poder estar junto. Então eu quero primeiro dar parabéns a vocês por essa grande festa, que é uma grande manifestação de Deus. Vocês nem imaginam o quanto isto é bonito na terra e muito bonito no céu. Deus está muito feliz com vocês, porque vocês são especiais. E hoje, toda a igreja do mundo inteiro celebra o dia de todos os santos e santas. E nessa celebração estamos todos nós. Todos nós que somos apaixonados pela terra, apaixonados pelo homem e pela mulher do campo, apaixonados por um mundo mais simples, mais cheio de Deus, um mundo sem concorrência, um mundo que de fato se faça presença um Deus apaixonado através de cada um de vocês. Então o Rodrigo, com toda a sua equipe, faz com que esta realização do céu se faça presente na terra. Então Deus abençoe muito vocês. Estou muito feliz de poder fazer parte. Agradeço ao Rodrigo pelo convite. Agradeço muito, vocês podem ter certeza que durante todo esse tempo que o Rodrigo com a sua equipe está trabalhando para que isso se torne realidade, eu estava sempre presente através da minha oração e do meu apoio como padre. Então Deus lhe pague muito vocês, muito feliz e realizado pela grande manifestação de Deus aqui na terra. Invoquemos as bênçãos do céu com todos os nossos antepassados que fizeram parte da nossa história, a gente, através desse sinal, pedimos a presença deles e delas aqui entre nós. Por nós, que nos faz irmãos e irmãs, a Senhora Aparecida, a nossa padroeira, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria,
cheia de graça, Senhor, e convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A bênção de Deus, a bênção de São Francisco Xavier e de São Sebastião, as bênçãos de todos os tropeiros que já estão no céu, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que todos tenham uma boa cavalgada. Vamos em paz. E que Deus e Nossa Senhora sempre nos acompanhe. Vemos a nossa cavalgada! E que venha a quarta cavalgada! Eu peço um minutinho para vocês, para a gente registrar. Olha aquela menininha ali, que bonitinha, Juliana. Cadê o Rodrigo? Rodrigo, vem aqui, Rodrigo. Do lado do padre aqui. Registra pra nós aí, depois vocês mandam pra nós aí no Facebook aí, né, padre? Já vai entrar aqui em São Francisco mesmo, no Rio do Peixe aqui. Baixa um pouquinho. Vai aqui, né? Mas eles vão cair por onde? Uma salva de palmas, padre Afonso, por favor. É que nós podemos fazer carinhosamente uma salva de palmas pro nosso padre. Obrigado, padre! Meus amigos, então agora o trajeto, vocês vão devagarzinho acompanhando ali o carro da Santa, acompanhando o carro da Santa, e vamos atravessar na cidade. Então, vamos saindo devagarzinho e vamos subir o Guaxindiba acima, depois desce o Guaxindiba, pega na ponta do Rio do Peixe, pega a esquerda para sair no asfalto. Certo? Então vamos com Deus e Nossa Senhora, muito obrigado. Salve de palma, cavalgada, Chico Vieira! Valeu! Segura um pouquinho, só para a gente subir lá. Obrigado, nosso amigo do som, Deus que abençoe. Mercado Dito Rock, todos vocês. Deus que abençoe, menino! Mais uma vez, muito obrigado a todos que estão aí assistindo, vendo a cavalgada passar, e também os participantes. Porteira Cláudia, muito obrigado. Deus te abençoe.